Então temos aqui este núcleo sobre os equipamentos, é um levantamento inventário que estamos a fazer. Ali em cima, uma parte do que será o acervo de cartazes do Instituto de Cinema, desde a sua fundação. E daquele lado, peço que subam, quem ainda não subiu, um pequeno jogo que interage com aquilo que será a aplicação Oral History, que estará disponível online, que vai essencialmente trazer a memória do cinema através dos depoimentos das pessoas que o fizeram, que no fundo é o que nós estamos a fazer também, trazendo os convidados para o seminário. É só isto que temos neste momento, esperamos que possa crescer, esperamos que um dia possa ter um espaço adequado para se mostrar com o potencial que tem. Obrigada por vir.